A gente conhece a história do deputado estadual, a gente conhece a luta do deputado, não só na área da saúde, da educação, sempre no meio do povo sertanejo, mas está aqui hoje o deputado Roque Barbieri, abraçando essa personalidade, chinelo, abraçando a prefeita Célia. Estou muito feliz de participar desse teu programa, agradeço, de estar nessa cidade que é Clementina. Se eu sou deputado 7 vezes seguida, devo muito a Clementina, devo muito a Célia e toda a população de Clementina e ao chinelo. O chinelo é meu irmão. De muitos e muitos anos, uma pessoa maravilhosa, um ser humano maravilhoso, sempre ajudando os mais necessitados, verdade, sempre participando de tudo que se aparece, o chinelo está ajudando, sem querer aparecer, sem querer ser o dono da festa, então tem um carinho muito grande. Estou mais feliz hoje, estou ao lado de um grande deputado federal, Fausto Pinato, um deputado honesto, ficha limpa, trabalhador, que ajuda muito o estado de São Paulo e a nossa região, que vai ajudar a Clementina. Então hoje é um dia muito feliz para mim, estou muito feliz, estou em casa. Vou só comemorar a festa, mais nada. É clichê falar que o deputado federal Fausto Pinato é sertanejo na alma, mas estar aqui hoje no camarote do grande amigo empresário chinelo, que é o líder sindicalista, o líder do povo, e também abraçando a prefeita Célia e o grande amigo Roque Barbieri. Não é todo dia que encontra esse time não, né, deputado? Sem dúvida. Eu fico muito feliz de poder estar aqui no camarote de chinelo, essa grande personalidade. Aonde eu vou falar desse chinelo? Chinelo pra lá, chinelo pra cá. Uma pessoa carismática, uma pessoa bem com a vida. Isso é importante, né? Uma energia positiva. Estou muito feliz, quero agradecer o chinelo. E esse grande padrinho, Roque Barbieri, quando eu trabalhava de assessor na Assembleia, sempre foi um deputado que eu sempre admirei. Homem sério, que fala na cara, um deputado sertanejo de palavra. E hoje ser deputado, o número de vezes que ele foi, é porque é um deputado sério, correto e honesto, e trabalha pro povo. E eu procuro dizer o seguinte: pai, mãe, tio, Deus dá. Agora parceiro político você pode escolher. E eu tive a oportunidade de poder ser escolhido pelo Roque para poder adotar essa região. E você, grande comunicador, amigo, uma pessoa que sempre está nos orientando, né, nas causas dos rodeios para a gente estar defendendo. Queria dizer que aqueles que é contra o rodeio são aqueles que não conhecem a cultura, a história sertaneja. E a prefeita Célia, que é uma mulher batalhadora, uma mulher séria, correndo atrás, que foi apresentada pelo Roque. E nós vamos estar ajudando, porque é o seguinte, é nosso papel no momento de dificuldade juntar, né, chinelo? Isso. As pessoas boas e poder, no momento de dificuldade, ter criatividade para poder estar ajudando as pessoas sérias, as pessoas que realmente merecem. Então esse é o nosso papel, queria te parabenizar. Eu que agradeço. O seu programa maravilhoso e a todos vocês aqui de Clementina, essa cidade maravilhosa de povo aconchegante e sertanejo. E é muito importante ter vocês aqui, é para mim uma satisfação enorme ter um deputado federal do quilate do Fausto Pinato e ter um deputado estadual do quilate do Roquim. Obrigado pela presença, só tenho a agradecer. Bom, gente, vocês viram que os três, sem combinar, falaram a mesma língua, né? Deputado estadual Roque Barbieri, 7 mandatos consecutivos, essa fera de deputado federal Fausto Pinato e esse grande amigo baluarte do povo, diretamente aqui do rodeio de Clementina, o grande empresário chinelo. Galera, pode guardar esse nome, não é na agenda não, pode guardar esse nome é dentro do coração de vocês, porque são almas boas que, infelizmente, hoje em dia se tornaram raridades. Falou, galera, um abraço, diretamente aqui no camarote mais badalado de Clementina, Chin Chinelo. You like the way that sounds.